reserva aqui, Guarani? Olha o que eles fizeram com a nossa reserva. 2 anos que a gente estava lutando para preservar isso aqui e agora vem os baderneiros e fica fogo na nossa aldeia. Se não bastasse a Vale matar nosso rio, matar o nosso povo, nosso ponto de vida, agora vieram e puseram fogo na nossa reserva. Nós não vamos nos calar. Amanhã nós vamos fechar a pista e queremos a mídia aqui para nos defender.